Olá amigos e amigas do meu canal, já estou de volta trazendo para vocês mais uma informação sobre o BBB 22 e dessa vez eu quero te contar quem foi que saiu da casa mais vigiada do Brasil neste domingo 24 de abril. Por favor, deixa o seu like no vídeo, me ajude a bater uma meta de 1000 likes, inscreva-se no meu canal e ative o sininho de notificações. No final da noite de domingo 24 de abril aconteceu a última eliminação do BBB 22. Arthur Aguiar, Douglas Silva e Eliezer estavam na Berlinda disputando vagas na grande final da edição. Nos primeiros momentos, as enquetes apontavam a eliminação de DG. Tempos depois, já era Arthur que estava saindo da casa. Porém, depois que os administradores do Eliezer nas redes sociais começaram a dizer fora Arthur, o jogo virou contra o designer, pois a padaria voltou bastante para o Eliezer ser eliminado. E a última atualização do resultado parcial da enquete UOL já apontava Eliezer como o último eliminado do BBB 22. O Brasil tirou o rapaz da casa mais vigiada com 65,76% dos votos. Você está feliz com a saída de Eliezer da casa? Sim ou não? Deixe no comentário. E quem é o seu campeão, pessoal? E quem é o seu favorito para vencer essa edição? Deixe no comentário que eu vou dar um coração para você. Um grande abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Fui!